Squash. Ô, Squash. Squash, porra. Squash na área, irmãozinho. Oh, e aí, meu garoto? Como é que tá essa força? Como é que tá essa tranquilidade, irmão? Tranquilidade, você, irmãozinho. Pô, graças a Deus aí, meu São Jorge, irmão. Vou falar um bagulho pra tu. Tô precisando da tua ajuda, irmão. É só falar o que você precisa que o Squash consegue. Se o Squash não consegue, é porque não existe. E se não existe, o Squash fabrica, irmãozinho. Que tu é pica pra caralho mesmo. É por isso que eu vim em você, cumpadre. Não quero erro, moro? Quero uma parada certa. O bagulho é o seguinte, irmão. Tô precisando uma parada que me põe a respeito. Sabe qual é respeito mesmo? Tô ligado, isso é mole. Só toma cuidado com esse papagaio vermelho atrás de você, irmãozinho. Papagaio vermelho? Pô, isso é raro, rapaz. Isso dá um dinheiro do caramba, cadê? Ô, Squash, cadê o papagaio? Ih, caralho! Tá na mão, irmãozinho. Ih, que isso, mano? É muito rápido, meu parceiro. Deixa eu dar uma olhada aqui. Caralho. Que porra é essa, Squash? É o kit respeito. Todo mundo respeita velho. Eles são os fofos, irmãozinho. Caralho, mas agora tu cagou no pau bonito mesmo. Vou te falar um bagulho, tu cagou no pau muito... Porra, irmão, não é esse tipo de respeito que eu tô falando não, cumpade. É respeito mesmo, de nego olhar assim e falar, caralho, maluco, não vou atravessar esse maluco não. Eu quero que tenha medo, morou mesmo? Nego olha assim, que isso, mano, esse maluco é sinistro, maluco. Passarinho com impera sabe o que tem. Eu não vou me meter com esse cara não. É esse tipo de respeito que eu tô falando, Squash. Tô ligado, irmãozinho. Tá difícil, hein? Fala logo, porra. O que tu vai me arrumar aí, compadre? O que você precisa tá com esse pombo verde atrás de tu. Porra, que pombo verde o quê, cara? Porra, esse bagulho de papagaio vermelho e pombo verde, isso tudo não existe, cara. Ai, caralho. Como é que tu faz isso, viado? Segredos comerciais. Squash não revela pra ninguém, irmãozinho. Caralho, que porra é essa? É o kit milícia. Kit milícia? Que porra é essa de kit milícia, cara? Deixa eu ver. Relojão de ouro, anel de ouro, pulseira de ouro, cordão de ouro e óculos de plástico, irmãozinho. Porra, agora sim tu tirou onda, Squash, ó. Agora eu virei o Paulinho 24 horas. Agora sim eu tô impondo respeito, porra, aí, na moral. Tu é o cara, irmão. Tu é o melhor nessa porra. Cliente satisfeito? É cliente Squash, irmãozinho. É isso aí, agora deixa eu te falar uma paradinha, na moral mesmo. Cinquentinha paga. Paga sim, irmãozinho. Graças a Deus, porque eu só tenho esse. Aí, agora eu vou lá dar uma apertada no Tigre, que aquele safado não me paga. E aproveitar, vou mostrar esse meu novo visu pra Xoxô Maravilha, minha pretinha maravilhosa, que ela vai fazer como? Vai ficar bolada comigo, irmão. Aí, Squash. Tô melhor nessa porra, irmão. Tamo junto. Squash tá partindo, irmãozinho. Demorou, irmão. Oxe, oxe, maravilha. Esse pombo verde atrás de tu, irmãozinho. Pombo verde? Que pombo verde é esse? Tem pombo verde porra nenhuma? Não existe isso, porra. Pombo verde.